Macaco de cheiro. Seguinte, galera, vou ver se eu coloco a malhadeira aqui para ver se a gente malha alguma coisa. Eu vou colocar ela e deixar, e mais tarde eu venho olhar. A água tá escura, e quando tá essa água escura, não é muito legal. Os peixes fogem dela. Mas vamos fazer uma tentativa aí, beleza? Tá um dia de sol hoje bacana. E tem bastante carapanã. Eu não trouxe o talinho do veneno para espantar eles. E eu tô padecendo aqui.
Seguinte, galera, agora que a gente vamos ver se deu peixe, se tiramos a sorte grande, né? Vamos ver a malhadeira. Aqui eu já tenho o primeiro. Acará. O nosso foco mesmo é aracu. Botamos a malhadeira aqui e já começou a mexer aqui, já senti que pegou alguma coisa, bora ver. Opa, opa. Aqui, cabeça gorda. Já começamos bem, galera. Graças a Deus. Olha aí, ó. Cabeça gordazão aí. Isso é um aracu. Olha aí, conseguimos malhar o cabeça gorda. Hoje a malhadeira começou a dar sorte. Eu já peguei mais um de manhã. Agora aqui eu tenho uma cará, dois cabeça gorda. Vamos ver para frente mais aqui a malhadeira. Já começamos a malhar os cabeça gorda aí. Beleza? Inauguração da malhadeira aí que eu entralhei. Começou a dar sorte aí. Encontrei onde tá os cabras.